Olá pessoal, sejam bem-vindos ao treinamento Macro Script Case. Bom, vamos dar continuidade ao aprendizado às macros do grupo Controle. Iremos agora aprender a macro SC ErrorExit. Bom, o que essa macro faz? Ela interrompe a execução de uma aplicação se existir uma mensagem de erro gerado pela macro SC ErrorMessage. Tá? Então, como é que essa macro funciona? Ela pode ter uma URL de target ou uma aplicação de target, ou deixar vazia, tanto faz. Bom, ela interrompe a aplicação se existir uma mensagem de erro gerada pela SC ErrorMessage, exibindo até uma mensagem de erro, informa a URL que ela vai ser direcionada. Então, já que ela utiliza a SC URL, a SC ErrorMessage, nós vamos também aprender a utilizar a SC ErrorMessage. Tá? O que essa macro faz? Essa macro exibe uma mensagem de erro. Então, nós colocamos lá a mensagem. Pode ser ela, entre aspas, pode ser ela uma lang. E ela pode ser usada nos mesmos lugares que a SC ErrorMessage. São eles: aplicação de calendário, no seguinte evento: eventos AJAX, on blur, on change, on click, on focus. Nos eventos after delete, after insert, after update, before delete, before insert, before update, on validate failure e on validate success. Para aplicações do tipo filtro, on filter validate. Aplicações do tipo formulário, evento AJAX, on blur, on change, on click, on focus. Eventos comum, on after delete, on after delete all, on after insert, on after insert all, on after update all. On before delete all, on before insert all, on before update all. On navigate, on validate failure e on validate success. E em aplicações de controles, nos eventos AJAX, on blur, on change, on click, on focus. E nos eventos normais, on script init, on load all, on refresh, on validate, on failure e on validate success. Então vamos aprender agora a utilizar SC ErrorMessage junto com SC ErrorExit. Então, vou vir aqui na nossa licença do script case, eu vou abrir. Enquanto ele abre aqui, eu vou abrir aqui o ErrorMessage primeiro, será em clientes, no onValidate. E reparem que eu já tenho aqui, ó, o SC ErrorMessage, o SC ErrorExit também, tá? É meio padrão as duas aplicações trabalharem junto. Mesmo se vocês forem puxar um insert code do script case, reparem que, ó, eu vou abrir aqui, ó, form clientes, eu vou entrar aqui no evento on validate, tá? Se eu vier aqui, eu abrir aqui no insert, exemplo, ó, erro display com mensagem de erro, esse after erro, ó, ele já me traz aqui as duas macros já junta, então elas trabalham juntas. Então vamos colocar aqui, vou fazer o seguinte, ó, se estiver vazio o nome do cliente, eu vou dizer assim, ó, vamos botar aqui nome do cliente deve ser informado. Então eu vou executar aqui. Uma coisa importante, pessoal. Enquanto executa, opa, faltou alguma coisa aqui, vamos ver. Vamos ver o que ele está reclamando. Ele está reclamando, está faltando um parênteses aqui. Pronto, vamos executar. Se der certo, já vou acertar esse pedaço aqui do code, do script, deu certo. Então vamos copiar aqui no script. Eu vou jogar aqui de novo no script para vocês não terem erro, tá? Vou até salvar aqui para não ter problema. Eu vou limpar aqui o nome. Eu vou salvar. Ele vai ter que dar uma mensagem de erro e parar a execução. Ou como está descrito na macro, vamos pegar o termo correto, interromper a execução da aplicação. Então, vou salvar. Então, ó, o nome do cliente deve ser informado. Então ele enviou a mensagem de erro e
parou ou interrompeu a execução da aplicação. Então, pessoal, como eu falei anteriormente, a SC Error Message e a SC Error Exit, elas caminham sempre junto, porque eu dou uma mensagem de erro e interrompo a execução da aplicação para que o usuário saiba que teve uma mensagem de consistência errada. Bom, voltando aqui nas nossas macros. A próxima macro vai ser SC Exit, que nada mais faz, ela força a saída da aplicação. Só que ela tem alguns detalhes, pessoal. Se você executar só com SC Exit, ela exibe o botão de OK e retorna para a aplicação anterior. Se eu der OK, ele exibe a tela do botão de OK e retorna para a aplicação anterior. Se der um CEL, ele não exibe o botão de OK e retorna para a aplicação corrente, refazendo o select da aplicação, dando um refresh. Se eu der. Não, refresh não, dá um reload, né? Se eu der um SC Exit Ref, não exibe a tela do botão, não exibe o botão OK, tá? E faz um refresh na base de dados. Eu posso utilizar o exit com OK e ref, exit com OK e cell e exit, tá? Sem nada. Bom, alguns comentários. Exit sem nada não afeta a transação da base de dados. Com C realiza a transação expediente, tá? E dá o commit transaction. R não realiza as transações, ele dá um rollout, tá? Aonde eu posso utilizar esta macro? Aplicações de calendário, on script init, aplicações de formulário, on click e on script init, e aplicações de controle, on click e on script init. Aonde nós usamos muito o SCS, pessoal? Quando nós utilizamos botões do script case, tá? Principalmente botões do código PHP, quer dizer, somente nos botões de código PHP, para ele não mostrar o botão OK. Então eu vou pegar aqui um exercício que nós fizemos anteriormente, salvar aqui, e vou vir aqui no botão do campo digitado. Perdão. Botões do cálculo do dígito. Reparem que eu botei aqui, ó, um SC exitRef. Então o que eu estou fazendo? Eu estou dando refresh na tela. Se eu inibir esse comando aqui, só para vocês verem como é que fica a execução. Ó, vou usar aqui o calcula-dígito. Ele me joga uma tela de OK. Tá? Então, se eu colocar o SC exit, ele também vai me jogar para uma tela de OK. Às vezes eu não quero isso, tá? Não preciso de uma tela de OK para confirmar. Tá? Se eu colocar aqui o cell, só voltando aqui na minha macro de novo, ele não exibe o botão de OK e retorna para a aplicação corrente, refazendo o select da minha aplicação. Recarregou, tá? Se eu colocar um ref aqui, ele vai dar um refresh na tela. Ah, qual é a diferença, Eduardo? Uma coisa é você refazer o select, outra coisa é você dar um refresh, tá? Então, vamos lá. Então, pessoal, na aula de hoje aprendemos a enviar mensagem de erro para o meu usuário através de uma macro scriptcase chamada SC Error Message, interromper a execução com SC Error Exit e forçar uma saída da minha aplicação através do SC Exit, aonde eu posso forçar uma saída com o botão OK, dando um refresh, reinicializando o meu select, dando um commit transaction, dando um rollout. Então eu defino como eu quero sair da minha aplicação. Lembrando que a SC Error Message e a SC Error Exit sempre andam junto. Eu posso utilizar a macro SC Error Message sozinha, tá? Mas geralmente a gente utiliza essa macro junto com a SC Error Exit.
Bom, então eu queria agradecer a vocês a aula de hoje e aguardo vocês na próxima aula.